Joaquim abastecendo o motor. Hoje é eu que vou chegar o pau aqui, hein? Operador. Hoje eu sou o operador, né, pai? É. É que falou pra mim, eu lembrei do seu. Eu falei, vou passar pro meu filho, só se ele não querer. Eu quero sim. Aquele daquele velho interesse, outra vez foi eu que fiz. Eu não pego direto, a gente só pra fazer, sabe? Agora passei lá, tá roçado, viu? E ele passou pra outra, né? É. Deixa eu até na boca, né? Show bem, né? Não tem jeito, agora não cabe mais nada. Com esse aqui você acaba. Ele é econômico. Agora vamos trabalhar. Agora vamos pro pé